Olá pessoal, estou eu, Madalena, Janaína, Josué. Estamos aqui numa estradinha de terra e Minas Gerais. Bom, já dá para saber que é Minas Gerais porque tá o Josué e a Janaína já sabe. Nós estamos aqui e fazendo umas análises. Então nós estamos andando aqui. Só que é engraçado, mesmo andando assim, batendo perna, é uma delícia, gente. É uma delícia. Vocês não imaginam o que nós vimos hoje, que nós viemos pra cá. Parece que o mar tava bem debaixo da serra ali, ó. Muito bom. Mas devido à pressa, devido aos compromissos, não gravamos. Dava até pra gravar, mas não gravamos, não. É, nós não pedimos autorização. Achamos... E agora, José, direita ou esquerda? Direita. Se fosse por mim, eu não sabia, não. Ó, pessoal, quem é da cidade, na roça, tomou um certo prejuízo, viu? Vocês viram ali? Eu falei, ó, Josué, é agora, direita ou esquerda? Por quê? Porque quem tá aqui não sabe pra que lado que é o sul, o norte, o leste e o oeste, não, hein? Só quem tá aqui mais mesmo. Mais fácil perder aqui do que em São Paulo. Ah, muito mais. E aí nós estamos aqui andando, conversando, trocando ideia, não querendo ir embora pra casa, mas fazer o quê? Tem que ir, né, José? Fazer o quê, né? E nós tava num lugar ali, gente. A vida continua, né? É, nós tava num lugar ali atrás. Que se nós fôssemos passar uma noite ali, hein, José? Seria bom. Nós tava ali atrás, naquele lugar, naquela pedra lá. Se nós fôssemos passar uma noite ali, hein? É gostoso, é? Delícia, hein? Ali que a perna é vinha pro cavalo, hein? Ah, então não sei não, eu tô desafiando você pra nós passar uma noite lá na serra. Não, mas. Lá na pedra lá, né? Se Deus quiser, nós vamos fazer isso aí sim, né? Por que não? Tem um chalé lá em cima na montanha, Cícero. Tem? Um chalé lá em cima na montanha. Oh, lá atrás, né? Olha lá o telhadinho. Tô vendo, eu acabei de ver. Meio rosa, nossa, né? Nossa, mas deve ser muito lindo, meio hein? Meio rosa, né? Pra onde vai ver o mar? Eu queria ir lá. Sei não, olha lá. Olha lá, olha lá. Olha lá. Agora dá pra ver. Agora dá pra poder ver. Olha que lugar, gente, ó. Que lugar bonito, não? Só que tem uma coisa, né, José? Onde tem eucalipto, né, meu amigo? É. A terra seca, né? Não faz barra, não. Olha lá. Passarinho. E já planta pra poder não fazer barro na estrada, Cícero. Ah, sim, verdade. É pra chupar água. Verdade, é verdade. Senão, se não fizer isso aí, aqui fica uma lama, não, né? Não passa, né? Quando chove, né? Mas é muito verde. Nossa, olha aquilo ali, que coisa mais linda. Olha que mata linda, Cícero. Olha, coisa bonita. Olha isso. Fantástico, né? Vou dar uma paradinha aqui, dessa vez eu vou filmar. Indo pra lá eu não pude filmar porque eu tava acompanhando eles. Vou dar uma paradinha aqui, pessoal. Uma, que matão bonito. Pra nós ver um lugar bonito e mostrar pra vocês. Nós estamos aqui, ó. Aqui tá o Josué do meu lado. Ali tá a Madalena e a Janaína preparando um lanche. Nós estamos num alto, num lugar simplesmente maravilhoso. Lindo, né? Lindo. Ah, Madalena. Você disse que passou na doceira, né? Coisa falei, ó. Linda, linda. Mas trouxe os doces de casa, né? Esse doce aqui, ó, é doce feito pela Janaína. Like doce de leite cremoso. Cremoso, pastoso. É. E olha, gente, eu tô vendo daqui a beleza daquelas pedras ali, ó. Aqui a Janaína. Olha que coisa gostosa, tá vendo? Pra nós ali, ó, com a dona Madalena. Gente, pequena bezerra, tomou né? Tomou leitinho. Olha, pedras. Eu saio de casa e carrego leite. Aqui tem muita pedra. É um lugar de muita pedra. Fazendo matéria pra ele. Olha, isso é viver, gente. Olha, isso aqui é coisa linda, ó. E agora essa mata aqui embaixo. Tá bom? Se nós tiver oportunidade, eu e mais Josué vamos cortar isso aqui na canela. Meu Deus, eu não duvido. Ó, eu não duvido mesmo. Arruma um facão bom. E a água e um lanche, e corta isso aqui na canela, ó. Olha que lugar lindo, ó. Mas bem, você não travou o vídeo, travou? Tá vendo? Não, eu liguei. Que lugar bonito. Fica. E tem umas casinhas aqui, gente, ó, que bonitinho. Ali tem uma. Aqui é terreno lá, eu acho que tá vindo, lá. Se eu não me engano. Tem uma ali. Quase tem outra casinha lá. Olha lá. Pessoa que mora num lugar desse não quer sair daqui não, viu? Quer ficar por aqui. Uma vaquinha aqui. E ali embaixo deve passar uma água muito agradável. Ah, com certeza. Muito, deve passar sim. Da onde que eu tô aqui não dá pra ter uma certa noção, mas olha só. Nós estamos bem no alto, ó. E lá deve estar o quê? Daqui lá dá o quê? Uns 500 metros, José? Ah, dá, né? Lá embaixo passa água. Olha que natureza, ó.
Lugar simplesmente fantástico, hein, José? Lindo demais, né? Será que a dona onça não mora aí não, José? Ah, mora, sim, com certeza. A pedra das onças lá, ó. Certeza, ah, né? Mas eu fiquei encantada com aquele chalé, eu queria ir lá, viu, Cícero? Eu vi lá. Tem uma oportunidade de nós ir lá no chalé, né? Ah. E aqui tá o pessoal, nós paramos o carro aqui. Mas agora tomar um café com leite, comer um pão com presunto e queijo. José já tá com o copinho na mão ali. Tomei o leitinho. É, o negócio aqui tá bom. Madalena já preparou o lanche dela. Pode comer, bem, pode comer. Eu espero. Vamos fazer um leitinho? Uai. Matão, ô, Janaína, aquela senhora lá, o nome dela é Rosa Cruz, né? Ou Vera Cruz? Rosa Cruz. É Rosa Cruz? Aham. Uhum. Bom, você vai perdoar se a gente errar, não lembro se é Vera Cruz, se é Rosa Cruz. Ela falou Rosa. Rosa, né? Mas nós estamos aqui, Rosa, fazendo pesquisa de campo. Estamos vendo o chácara para vender, sítio para vender, nós estamos aqui, tá? Então, se nós encontrar alguma coisa que cabe no seu bolso, a gente avisa, né, Janaína? Avisa sim. O Josué e a Janaína entram em contato. Eu tô fazendo empenho pra isso, porque ela é um lugarzinho legal pra ela. É. Mas eu não sei não, viu, Cícero? Eu acho que eu vou rodear o Sodeca lá, pegar o Merker lá, né? Uhum. Tá vendo? Que ele tá querendo vender lá na serra, né? Não sei não se vai ser lá, viu? É, então. De maneira que nós estamos aqui, andando, passeando, buscando conhecer lugares. Tá sendo muito bom. Pra mim tá sendo muito bom. Bom, eu gosto disso, né? Olha que coisa linda, a altura daquilo. E nós estamos um pouquinho mais baixo. Não, aquilo lá é a alegria dele, ele bota o bermudão. E o sol tá bem no meu rosto. Quem sabe ele não consegue ver o velho? Dá uma de lá ali, parece que o Pedro Terrinho tava vendo, né? Que eu falava pra vocês aquela hora. Aham. Ele falou que dá uma de lá ali mesmo, na casinha ali, ó. Porque por causa que nós temos, eu com ela, que tem muitas amizades, família grande, então a turma vai vender e fala pra nós, né? Você é muito entretado aí, você é, olha que tranquilidade desses animais, gente. Pena que não conhece a gente, chega e fica aí sentadinha, ruminando. Olha que delícia. Quem tá acontecendo? Dá lá a orientação. Tudo bom? Ajoelha, né? É, mas ela tá com medo, ela não me conhece, né? É. Mas você vai fazer... Vai fazer cocô? Receita pra mim, moça? Ô, xixi. Vamos ver se a galera deixa, vamos ver se ela deixa. Às vezes eu não deixo eu garinhar, não. Deixa eu garinhar, você deixa? Não, calma, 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 não vou... Ai, mas você também vai levantar? Tô vendo que eu não tô conseguindo amizade aqui hoje, não, hein? Vem cá, vem. Quer não. Tá mancando? Parece que tá um pouquinho. Ah, ela não falei que ia fazer cocô? É, ô cocô, xixi? Então, né? Pois é, né? Ó, tamanho, gente, gigante. Um móvel isso aqui, sabendo tirar ele, sabendo... Quantos metros tem aí, sim, mais ou menos? 7, 8 por aí, né? Ou mais, né? Dá gosto, né? Que gostoso, né, Sique, aqui? Só a paz que isso aqui traz, né, Magalhães? Sim. Só a paz que isso aqui traz. Você não virou pra lá, não, né? Não. Ali a estradinha, que eu não sei para onde vai. Acho que é para aquela propriedade lá, ó. Uma propriedade que tem ali. Uma casa bonita ali. E olha o morro lá em cima, gente. Coisa mais linda. Árvore. Madeira, madeira. Olha quanta madeira caída. A vaquinha, tem outra lá longe.
Ali em cima tem outra estrada. Deixa eu mostrar aqui. É, tem outra estrada aqui que eu não sei pra onde vai, porque eu não conheço aqui. Chegando aqui agora. Quem sabe dá certo de ir pra lá depois, não sei. Eu vou lá conversar com o pessoal. Madalena está andando ali. Lá na frente está a Janaína e Josué. E Madalena está comendo batata palha. Que, aliás, é uma delícia. E nós estamos aqui gravando. Vamos ali com o Josué e vamos ali junto com a Janaína para conhecermos esse pedacinho de terra aqui, ó. Vamos conhecer esse pedaço de terra. Tem umas vaquinhas ali embaixo. Alguém já passou uma máquina aqui, já terraplenou. Talvez a pessoa até vá querer fazer uma casa. Mas olha a vista, que coisa mais linda, ó. Olha a vista. Só tem bolsa, você que vava. Lindo lugar, viu? Nossa, que lindo aqui, ó. Olha que bonito que é. Bonito, olha pra você ver. Espero que Deus nos guarde, sabe de quê, gente? De cobra. Perigoso, né? Cobra é muito perigoso nesse lugar. Tem uma planadinha aqui, olha aquela casa amarela. Você vê que fica uma casa amarela na roça? Na roça fica. Fala, criatura! Bezerrinha, gente, ó. Oh, menina bonita, onde é que tu vai? Barulho de água, portanto, deve ter cachoeira. Fala, menina, como é que vai você? Não quer saber de papo. Isso, gosto de tempo, torca lá. Olha lá, gente, ó. É pra você ir lá. Aí embaixo tem uma cachoeira. Já viu, né? Fizeram até uma parede há muitos anos atrás, ó. Aí tinha um girador aí, eu vi falar. E dá pra entender que ali embaixo, Zué, era água mesmo. Enchia tudo água, isso aí, tá lá em cima lá, era uma represona. Era. Aí soltava um dino, virava resíduo pra fazenda que tinha aqui antiga. Agora não sei aonde que era a fazenda, isso eu não sei. Mas a lenda conta foi, é isso. É isso mesmo. Bonito, né? Muito lindo, não? Bom, eu vou dar uma descidinha ali embaixo. Se eu tremer, vocês não reparam não que eu tô descendo. E descer assim é meio complicado. Mas nada que a gente não descomplica. Como eu falei, que Deus nos guarde aqui de cobra, porque tá muito quente e lugar de pedra, pessoal, é complicado, viu, gente? Uma bela de uma árvore. Uma sombra muito agradável, mas eu vou descer para cá. O meu assunto agora ali é aquela água. E vamos que vamos, com cuidado para não escorregar. Uma árvore seca do meu lado. Então aqui, ó, segundo meu amigo Josué falou, tinha um dínamo que foi feito pelos antigos. E esse dínamo girava. Aqui tem uma peça, que eu não sei que peça que é. Ó. E há muito tempo atrás eu acho que girava, né? Não dá a entender que girava? Dá a entender que sim, ó. Ó. Tá aqui, foi muito bem chumbada. E eu acho que era por aqui o dínamo, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. E tem um lodo, gente, ó. Tem um lodo aqui, ó. Mas dá pra passar. Não. Olha aí, ó. Foi um tapete macio, bem. Foi um tapetinho macio. Vem cá. Tá com medo? Ah, mas você não conhece medo. Você tá do meu lado. Te protejo. Vai, Madalena vai acreditar nisso mesmo. Pensa num lugar, como sempre eu falo, agradável. Gente, mas foi muito bem feito, viu? Olha. Ali tem um lugar ali que foi muito, mas muito bem feito mesmo. Para poder instalar a peça. Eu acho que a peça era instalada aqui, gente, ó. Vou até arrancar aqui, ó. Ó. Eu acho que aqui era instalada alguma coisa, ó. Tem alguma coisa aqui, ó. Ó, tá vendo que tem um círculo? Ó.
Aí, ó, tem uma peça aqui, ó, uma chapa, que eu acho que era ele que girava, ó. E aqui tem um rasgo, né, nessa parede, ó. Com certeza que girava alguma coisa, né? Eu acho que era uma comporta que descia. É. Ah, é mesmo. Pode ser uma comporta que descia, fechava o fluxo da água. É, José tá esperto. Aí vem aqui, essa árvore que nasceu muito tempo depois. Vou passar aqui beirando a raiz dela. A raiz dela, ó, essa árvore que nasceu, subiu lá do chão ou mandou a raiz para baixo? Ó, ela vai embora. Olha lá. E aqui, continua. Fizeram um muro muito bem feito. Mas que capricho. Rapaz, o cara que fez isso aqui caprichou muito, hein? Hein, Josué? Que bem feito que ele fez a comporta. A comporta, bem que você falou, ali tem uma corrediça. Você já chegou a ver aqui? Tem uma corrediça. Então significa que descia mesmo ali, ó. Fechava. E ainda continua a localização do trecho que a água corre por dentro. Ô Josué, dá para resgatar isso aqui de volta, não dá? Vai. Aqui. Quer fazer o ozinho de novo? Só quiser fazer a comporta para travar a água, o ozinho fica aqui dentro. Não vai só isso, só na água, só a energia vai precisar. Porque lá era onde saía o restante, né? A sobra, né? Ali não era daquele jeito. Quando eu vim aqui pela vez, não era daquele jeito. Ah, não era? Não, aquela foi quebrada. Ah. Tinha tudo aqui, ó. Dá pra imaginar o mundo de água que não era aqui, né? Muito bom. O cara que fez isso aqui, ele pensou, né? Muito bem pensado. Né? Muito bem pensado. E a raiz veio aqui, ó. A raiz vai mesmo, gente. A raiz ela vai e vai mesmo. Onde? Ó, aqui do lado tem a raiz também, ó. A raiz dela, ó. E vai, só que daí ela vai arrancando tudo também. Aos pouquinhos ela vai quebrando ali, já quebrou, ó. Aquelas placas lá foram quebradas pelas raízes já, ó. E foi abandonado, né? A energia chegou, desligaram o dínamo e acabou que ficou abandonado esse lugar aqui. Uma pena, né? Uma pena. Vou retornar agora. A Madalena não quis vir aqui, mas eu vou voltar para lá de lá para a gente continuar a nosso passeio. Vamos descer aí, gente? Aqui, ó. Rapaz, ó, olha aquilo ali, ó. Imagina se eu tirar aqui, ali tem que ter um trator aqui. É. Gente, eu tinha o ali o dia de domingo. Meu sobrinho estava aqui, a gente não sabe quem. Dá mais uma voltinha ali pra frente. Gente, é muito bom andar num lugar desse, viu? Pensa num lugar que a gente quer estar no verão. Porque tudo aí pra baixo é água. Tudo é água. Madalena vem vindo lá atrás, pessoal. Eu tô indo na frente. E aqui tem um caminhozinho e do lado nosso aqui é pedra. Eu não sei como chama essa pedra aqui, ó. Ó, tudo é pedra. Ah, se eu achasse ouro aqui, esmeralda. Hã? Será que não tem? Olha que lugar bonito. Olha lá embaixo a água. Oi? Notei e eu pensei no detector. Madalena pensou também. Isso aqui é pedra de amolar. Ah, é? Ah, essa aqui é de amolar? É. Tá em tela.
Não todos, mas você acha? O seu Deca tem lá, né? Já tem. Até acho que ela vem daqui. Nossa, mas qual será? Não é incrível? Incrível mesmo. Olha, passa lá com uma pedrinha já com a nossa gente. Não, mas acho que tá um. E é próprio de molar, né? Será que isso aqui é, Josué? É difícil saber, né, Josué? Essa não é. Não, Madalena, ela tem um jeito certo. Ela é minha. Bom, eu não entendo, né? Nunca mas vi. Mola também, sim, mas não é igual a outra. Não, não, ela tem que procurar aqui, vai achar uma pedrinha. Aí tem. Parece que faz feito uma rida da outra, né? Então. Fazer coisa engraçada. Isso é a natureza que fez, né, galera? Gente, mas que lugar, gente. Muito bom, viu? Tem que rezar de cabelo guardar não, hein? Já tá guardando, tá tranquilo. Já faz é tempo, Janaína. Você acha que aqui tem cobra, tá assim? Não, aqui tem cobra eu sei. Deus vai nos guardar porque. Oi? Dente do leão. Ah, o dente de leão. A sopra vai pra onde você vai casar. Vai indo pra lá, ó. Pra lá não tem ninguém? O vento tá pra lá? Ai, ai, ai. Não tem ninguém pra lá não. Será que eu vou morrer? Credo. Tá. Uai, lá onde ela tá soprando os dentes, tá aí, não tem ninguém lá. Ai, tô... Ah, não, hein. Hã? Ai, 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 gente, ó. Madalena soprou o tal do dente de leão lá. Diz que onde vai? A semente e onde tá o namorado dela. Foi lá pro meio do mato? Ih, tá estranho essa conversa tá aí, hein? Estranho, né? Tá muito esquisito isso, essa viu? Aí tá parecendo que é, Madalena. É? Tem que ter uma faca pra nós ver. Então, né? Vamos continuar andando. Gente, olha. Aqui nós estamos numa altura de mais ou menos. Eu vou falar uma bobeirinha aí, viu? Uns 50 metros mais ou menos de altura aqui. Mais, né? Opa, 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 opa. Gente do céu. Lá embaixo continua outra cachoeira. Lá embaixo. Eu não trouxe a outra filmadora, foi de propósito por conta do lugar que eu tô. Mas aqui filma bem. Uma qualidade de orquídea, né, Madalena? Uma qualidade de orquídea aquele ali, né? Lindo lugar. Olha esse pé de banana de macaco, ó. Ei, coisa mais linda, hein? Baúba, a chamada em baúba. Vou descer aqui, ó, pra me mostrar pra vocês mais de perto. Muito cuidado. Olha que coisa mais linda. As borboletas ali, ó. Tem duas. Uma nessa daqui e a outra acabou de voar. Olha ali, ó. Tá na folha, sentadinha lá. Mexendo com as asas. Isso aqui é uma qualidade de orquídea. Tem um nome certo desse tipo de planta, né? Eu falo que é uma qualidade de orquídea, mas eu não tenho certeza que é, porque... Tem muito tipo de orquídea, mas deve fazer parte da família. A grossura do pé de embaúba. Simplesmente maravilhosa, ó. Ah, lembra-se do que o pessoal falou? Que aonde a madeira fica vermelha é porque o ar é muito puro? Pois é, muito puro mesmo. Lindo aqui, lindo. Deixa eu continuar para lá. Muito cuidado, porque há necessidade. Oi? Você fazia flecha com ele, lá embaixo, ó. Aquele lá fazia flecha antigamente. Lá embaixo, né? É, os índios. Fazia flecha lá, ó. Eu não conheço. Nunca vi, na verdade, né? Uhum. Onde que tá o lugar que você falou pra mim, José? Lá, a abelha lá, fechou. A abelha pouco rápido. Ah, eu tô vendo essa voando aqui, ah, ó. Elas atacam, Josué, esse tipo de abelha? Ataca, mas não, não tem ferrão. É igual a arapuá? É bruto. Ele é rico essa outra lá, né? Tá aparecendo, família. Aqui no pé desse... Essa árvore tem uma abelha que eles chamam daqui, aqui de boca de sapo. Já tá me atacando aqui já, ó. Ó, gente, ela tá me atacando já.
Mas vem, deixa eu mostrar aqui. Aqui, ó, ó. Eles vão, mas o pessoal daqui tá com gente boa. Gente, ó, continua a água lá, ó. E dá a volta por aqui, ó. Tá me atacando a abelha aqui, ó. Vendo meu cabelo que enrolando. Ih, já enrolou bastante. Acho que dá pra passar, bem. Acho que dá. Vem. Vamos ali embaixo, vê, preta. Cuidado pra você não escorregar. Não vai descer, Josué? Você prefere por aí? Aqui não passa? Ah, você já conhece. Ah, é? Meu Deus, que lugar mais gostoso. Eu vou lá onde o Josué falou, pra gente poder descer na outra cachoeira. Agora, estou travando a nossa descida, que tem que ser com muito cuidado. E é onde eu falo pra vocês não reparar o balanço da câmera, porque eu estou com uma que não tem gimbal, ou seja, vai balançar um pouquinho. Então vocês não reparam não. Estamos descendo aqui. Esse tronco aqui está morto, gente. Eu olhei para cima. Essa árvore aqui já não tem mais vida em si. Aí, ó. Opa. Ó. Ó. Tá vendo? Só tem formiga. Ei, fui mexer, eu não devia, hein? Dá uma olhada, ó. Dá uma olhada. Olha que festa. É, a árvore está morta, mas está dando vida ainda para... dando condição de vida, né? Para outras espécies, né? Olha. Vamos lá, vamos ver o que o Josué achou ali para me falar. Fala, bem. Ah, mesmo, Josué. Gente, o pessoal no passado aqui, ó. Tá. No passado. Peraí, peraí. Deixa eu passar lá bem. Deixa eu passar aqui. Olha as cadeirinhas lá. Se tem buraco aí. Passa pra cá. Gosto de dar a mão pra ela. Gosto de dar a mão pra Madalena. Cuidado a perna aí. Enquanto a Madalena vai indo, eu vou mostrar aqui, ó. Isso aqui. Tem concreto aqui dentro, dá para vocês verem. E lata, que aliás é um perigo, viu gente? Calcula se alguém cair aqui, ó, batendo uma quina dessa. É um cano que desce aqui, ó. Aí por dentro aí, ó. E lá em cima tem algo feito de concreto. Então com certeza devia descer água, pelo que eu estou entendendo aqui, numa certa velocidade, para ir lá embaixo, onde nós vamos agora. Tem que dar uma volta nesse barranco. Porque só mesmo de rapel para descer lá, por onde, de onde eu tô. Que é? Qual árvore? Ah, é? Vamos continuar descendo. Devagarzinho. Porque desce. Porque é alto, dá pra poder ver, né? Não dá pra ter uma noção, mas dá pra ver que é alto. Como o Josué já conhece aqui, tá nos levando por um caminho. Eu tô achando que seria aqui, ó. Eu acho que é aqui. Aqui, ó. Vai de lado, sempre de lado assim. Não, o tênis segura, graças a Deus. Olha a água que tinha aqui dentro, deu, né? Tem que ir de lado, né? De lado, sempre de lado. Porque se você cair, você vem pra cá, né? Isso. Tô virando já.
altura, tá vendo? Ai, eu não tô sabendo descer aí, não. Aqui, ó. Pisa aqui, ó. Desce. Aí. Nossa, tem que ser uma treta com essa coisa aqui do lado ali. Eu já tô cansada já. Opa. Sempre de lado, Ben. Uhum. Mas você pode descer pela casa também, entendeu? É, né? Ai, meu Deus, caiu. Não, eu só escorreguei. Não. Viu? Eu só escorreguei. Essa palavra caiu para o Alciso aqui, é só escorregar. Olha lá, Madalena. Eu escorreguei ali. E o pior é que a gente não consegue dar nem a mão, você cai com o outro. Não, igual aconteceu comigo, você tem que cair de lado. Você não pode, quando você escorrega, apavorar. Se você for de frente, você desce de frente. E tem que cair com classe. Né, né, José? Se vai cair, tem que cair com classe. Ali eu não caí com classe, não. Caí foi com... Ai, chegamos, graças a Deus. Sofri. O terreno é bom pra vender. Isso, viu? Olha que beleza de água. O terreno é bom pra vender, por causa desse rio aqui, nossa, vai, tem água. Tem água. É. Ai, sim, será um sonho, né? Tem calor, hein? Não, mas ele vai vender um pedaço também, um pedaço pequeno. É conversar. Gente do céu. Vamos? Vamos queimar um pouco, dá uma represa lá naquela árvore. É só limpar, né, José? Só limpar bem limpinho, ó, que vai uma represa e calcula os peixes, José. Hã? Lá naquele meio, lá, a estrada passa em cima lá, ó, das árvores lá, ó. Ah, sim, passa. Lá tem um minão lá com o mundo. Dá pra imaginar ali, né, ó. É. Vamos ver aqui? Bom, gente, não precisa nem falar, né? Dá uma olhada nesse aqui. Olha, água fresca, ó, e vai embora ali para baixo, a água aqui é mato, água aqui é mato, alguém botou uma caixa aqui, ó, ó, aí, ó, tá vendo? Vai embora para lá, ó, aí a ponta dela aqui, eu vou até mostrar para vocês, tem gente que fala assim, ai, por que que não fecha a torneira, por que que não fecha a torneira, mas fecha a torneira para quê? Não precisa fechar a torneira, não. Aí, ó. Eu ergui, né? Já volta a água já. Linda, né, Ben? Água fora de série, né? Eu tô contra o sol. Deixa eu subir lá. Para que o sol possa te... Aí, pode beber agora, que agora dá. Parar com a mão aqui? Pega essa tampa pra mim, Ben, fazendo um favor. Com cuidado. É de roscar. Olha, gente, se falar mais alguma coisa, olha que bênção de Deus, que riqueza. Vamos lá? Vamos descer lá. Bom, agora nós vamos descer ali, porque tem um lugar ali muito bonito, que eles querem com o tempo fazer um churrasco, assim que o proprietário deixar. Não, ele deixa assim, então, se tiver. Deixa? Creio que deixa mesmo. Fazendo mais bom, pé de Embaúba, você já é mais nova. Já é mais nova. É. Portãozinho de Balaúça, muito bem feitinho. Nos dando a boa-vinda para que nós possamos adentrar esse lugar aqui. Oh, ali tem samambaia. Uma madeira de largar aqui, muito bem cortada. E alguém, alguém veio aqui, ó, plantou uma qualidade de sisal. Eu falo assim porque eu vejo que o pé de sisal é desse jeito. Lá embaixo a cachoeira. E só vai descendo, vou passar na sua frente, viu? Ah. Só vai descendo, descendo. Plantaram aqui um pé de coqueiro. E vamos descendo, ó. Dá uma olhada, hein? Que beleza, hein, moça? Olha, tem uma churrasqueirinha ali, mesinha, cadeirinha. Meu papai, que coisa mais linda. Pensa num lugar agradável, gente. Pensa, uma churrasqueirinha aqui, ó. Chumbada no chão, soldada. Ó. No pé dessa serra muito graciosa. Ali tem um copo para quem quiser beber água.
Aqui era uma antiga antena parabólica. Uma mesa. E aqui foi onde a Janaína já fez um vídeo. Janaína desceu ali, ó. Eu apelidei de Paraíso. Olha lá, meninas, bebê água. Vou lá beber uma aguinha, ó. Ah, é mesmo. Olha lá. Coisa mais linda. Pera aí. Quero filmar isso aqui primeiro que o pessoal vai ver novamente. Aí, ó. E olha só, pessoal. O negócio é o seguinte, é. Continua pra lá, ó. E a como é pedra, né, Josué? Água limpinha, né? Só pedra. Olha a biquinha d'água. Que delícia, gente do céu. E tudo aqui que eu tô filmando para vocês, vocês podem ter certeza. Nessa parte onde eu estou aqui ainda, tudo isso aqui é natural, ó. Ó, isso aqui é tudo natural. Não foi o homem que fez, não. É da própria natureza intocada, né? Intocada. Aí, ó. Beleza, ó. É. Você vai mesmo pra lá? Cuidado aí, menino. Olha lá onde o Cícero já tá, ó. Dá pra ver um pouquinho dele lá. As borboletas! Borboleta! Borboleta! Não dá pra ouvir bem aqui, gente, porque o barulho da água é muito forte. Escorrega, hein? Escorrega. Rapaz, como escorrega. Mas é muito bom. Imagina isso aqui no verão. Cícero, vem tomar água. Imagina no verão. Vem tomar água aqui.
Nossa, meu Deus, que delícia, benção, né? Gente, vocês precisam vir aqui. Ó, a Neirce, a Vera Cruz, aquela senhora lá. A Jeane. Um pedacinho do céu. A Jeane. Ó, todos vocês. Mário. É, o Mário Nunes. Ó, Mário Nunes, você viu aí, ó? Olha que riqueza, ó, aqui, ó. Onde é que José Janaína nos traz para passear? Calcula vocês, ó. Todos vocês inscritos no canal, eu gostaria muito que vocês estivessem com a gente numa situação dessa. Dá gosto, dá gosto. Tudo natural, que o homem não mexeu, só mexeu ali, ó. Agora é a vez da Madalena beber uma água. Eu já bebi, gente, mas eu vou beber também. Pra conservar mais bela, é? Que lugar gostoso. Vou dar um tempinho aqui agora pra gente descansar um pouco. Oi, é. É vídeo? Olha ela aqui, gente! Faz uma foto, tá bem? Olha no tempo! Cuidado! Não, quem vai dirigir? Pois é! Cuidado! Aí o Sodeco vai ficar feliz da vida com aquilo lá, tá? Vai ser um presentão pra ele, não? Esse é o homem da idade da pedra, que usa a pedra como ferramenta. Oh, sim, esse da idade da pedra, você usa a pedra como uma ferramenta. Ah. Você usou a pedra como uma ferramenta, né? Ó, oh, é assim que ela nasce, ó. Ela nasce por... Ela vai... É um... São bulbos, né, que fala? Não, é... Rizoma. Rizoma. É, ela vai seguindo uma raiz assim, ó. Ó. Uhum. E vai andando e vai andando. Extensão na pedra. Extensão. Tá vendo aqui, ó? Ai, meu sogro vai ficar muito feliz, tá aqui, Cícero, tô. Ó, aqui, ó. Vou mandar o Jó pra andar no fundo do poço. Ó, tá vendo? Ó. Uma benção isso daí, viu? Taquara, faz de tudo, Taquara. Faz. Aí, já agora tem. Agora é pra mim isso aí, que ele vai plantar lá daqui quantos anos que eu vou saber. Então. Esse é o Deco. Eu tive o carinho, o pedido da Janaína. Foi. Eu lembrei dele, ele precisa. Tirar essa semente, por assim dizer, essa muda. De Taquara, que nós encontramos andando na mata, eu, Josué, ela e Madalena. Só estou levando para o senhor, para o senhor plantar, você é uma abençoada. Um dia eu vou morrer, mas a noite vai ficar lá. Amém. Se Deus quiser, tá bom? A ferramenta aqui, ó, que eu usei, ó. Foi uma pedra. A pedra. Tá bom, meu querido? Só não faz quem não quer. Estamos indo porque, infelizmente, temos que deixar o paraíso. Não que nós somos expulsos. Mas há tantas coisas para serem feitas. Por isso nós estamos saindo daqui agora. E ainda tem muitas maravilhas para serem vistas. Meus inscritos do canal, o Cícero e Madalena, é o que nós gostaríamos que vocês fizessem conosco, sabia? Mas né? Não dá, Cícero, é coitado dele, né? Olha que beleza, você é caprichosa, né, irmão? É muito difícil, isso aí é pra quem fizemos assim, né? Aqui tem um igual nós aqui, entendeu? Que mora aqui, entendeu? Porque é igual, por exemplo, pessoal, eu tenho acesso a entrar aqui por causa do meu irmão. Sim, se não fosse o meu irmão, já estaria lá. Não dá pra você vir mesmo. Né? Então, por isso, não. Chegar o São Paulo no carro, tá? Vai usar aqui, não tem nenhum jogo. Aí vou usar não. Não, não.
Cícero. Deixa aí. Tudo você vai levar pedra? Até que eu levo. Ah, põe essa colinha. Não, não. Pra vocês poderem gravar. Qualquer coisa que não puder aparecer na filmagem, que a gente arrancou do mato, né? Não, mas isso aí vai pra ser plantado, né? Vai pra ser plantado. Tô tirando muda pra plantar. Pra aumentar isso ainda, não é pra deixar sem. Vou lavar essa pedra aqui que eu usei lá. Lavar bem lavadinho, é que eu vou levar de lembrança. A pedra que eu tirei uma muda de taquara pro seu Deca plantar lá na... No sítio dele, que ele não tem taquara lá, só tem bambu. E ele ainda chegou a falar pra mim esse dia atrás que ele nem imaginava onde tinha taquara e nós achamos. Graças a Deus encontramos taquara. Vamos, minha preta? Vamos? Vamos. E o lugar aqui é assim, como vocês estão vendo, tá vendo? Olha. Olha que coisa mais agradável aqui. Lugar abençoado. E a cachoeira tá lá embaixo. Olha o barulhinho gostoso dela. Pra tudo quanto é lado tem água, gente. Eu voltava a falar assim. E pra tudo quanto é lágua, tem lágua, lágua. Para tudo quanto é lado tem água. Para tudo quanto é lágua tem lado. Sei lá. É um quebra-língua, hein? Cansou, nega? Um pouquinho? Tá certo. Quer? Não, agora não, obrigado. Conforme ele vai caindo, né? Vai caindo. Coqueiro vai deixando a sementinha cair aqui, ó. Vai nascendo. Outro coqueirinho. E vai que vai, ó. Eu sou apaixonado pelos coqueiros. Mas eu queria ver o sonho de ver um coqueiro dando coco. Isso eu nunca vi. O coqueiro mesmo, verdadeiro, né? Você fala o... aquele lá do norte. Ele dá no coco. Veja aí, parece um pé de algodão. Parece mesmo. Mas aquela plateia não sai? Não sei não, eu não conheço. Bom, pessoal. Nós agora chegamos já no nosso... Vou chamar de passeio. Chegamos na casa da Janaína, deixamos ela lá, deixamos o Josué. Já estamos indo para um outro compromisso. E estamos saindo aqui das terras do seu Deca. E por respeito à idade do seu Deca, por respeito à idade da dona Sevilha, dessa vez nós nem mesmo nos aproximamos de lá, viu, gente? Eles não falaram nada não, fomos nós que resolvemos não ir. A Madalena também achou por bem. E deixa para outra vez, né? Deixa para terminar tudo isso, que a gente volta lá. Se Deus quiser, a gente volta lá, tá bom? Então, estamos indo agora de volta para a cidade. Não para a cidade, né? Mas para casa do irmão Zezinho, que é num bairro ali do lado do asfalto, para continuar a nossa luta. E em breve, com certeza, a vitória que já foi dada virá. Estamos descendo aqui esse pedacinho onde foi asfaltado, que uma vez eu comentei a respeito. O redutor de velocidade aqui tá alto, viu, pessoal? Quem vir pra cá um dia passear, prepara o fundo do carro aí, ó. Mas aqui nós estamos com a Export, ela é mais alta, já não pega. Tem uma fazenda, nós vamos passar do lado dela aí, ó. Uma fazenda muito antiga, mas não dá pra fazer matéria lá porque por enquanto o dono não autorizou. E como a Janaína tem mais amizade com o pessoal aqui do que a gente de fora, ela vai tentar um
tempo aí pra ver se a gente consegue. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essa fazenda aqui, gente, ó. É simplesmente linda, tá vendo? Só que sem autorização nós não podemos nem pensar em gravar. Tá certo? Então vamos retornar pra cá pro pessoal não achar que a gente tá... invadindo a propriedade dos outros e tal, para evitar conversa. Um lugar muito bom. O pessoal nunca viu a gente, fica dando com a mão. Agora mesmo o rapaz acabou de me dar com a mão ali, ó. A educação desse pessoal aqui me encanta, viu? Eles vêm andando na estrada, de moto, de carro, de cavalo, a pé. Você vai passando e a gente dá uma paradinha para não fazer poeira, porque a educação também tem que ser usada nessas horas, né? Ninguém gostaria de alguém passar a jogar poeira na cara. Então de longe eu já vejo, mas a Madalena dá uma diminuída para não fazer poeira, para você ver como é que eles são. Eles dão com a mão, perguntam como é que vai, cumprimenta, dá gosto mesmo. Que é o caso agora ali, o rapaz me viu, já deu um belo de um tchau. Olha um senhorzinho aí, ó. Esse aí tá... Eu vou até virar a câmera pro lado dele, ver se ele vai cumprimentar. Geralmente cumprimenta, ele tá indo pra moto, já não deu. Oi, tá bom? Aí ele cumprimentou, mas não deu para vocês ver, né? Moto que tava passando do lado, ele distraiu um pouquinho, mas cumprimentou, já deu